Papau. Ele está filmando, ele está filmando. Por que, Papau? Não fala. Agora, só lateral, tá? Mas aqui era, ó, quem tinha lateral, tá? É. Só quatro, só.
Quero alguma? Uma. Isso. Isso. Vem. Duas. Volta. Uma. Isso. Três. Vem. Mais uma só, filho. Vamos. Bora. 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 Ali na torcida do Galo. Pode ir lá pro gol, tá?